14 anos, o Sebrae realiza a Semana do MEI, um evento com muita capacitação, com ações de consultoria, orientações jurídicas, orientações técnicas, orientações para você vender mais no digital, ter controles financeiros e desenvolver e lucrar o seu negócio. Hoje nós estamos aqui em Vila Velha com o evento Show do MEI, um evento que valoriza os 290 mil microempreendedores capixabas, para quem a gente trabalha e entrega valor com a Semana do MEI. São 16 municípios com plantões de atendimento presencial e vamos com plantão online de atendimento com os nossos parceiros até o dia 26 de maio. Participe! Esse evento que estamos realizando aqui hoje à noite em Vila Velha, ele é muito importante, até porque é onde tem o maior número de empreendedores individuais. Essa semana é uma semana que é comemorada no Brasil inteiro. Há 14 anos que nós trabalhamos nesse dia, trazendo esse evento para as praças, hoje são mais de 15 praças, e eu tenho certeza que nós vamos ter um sucesso muito grande aqui, como já foi aqui na abertura do trabalho. Eu sou Jeane Ponsen, sou social media estrategista, e estar nesse evento hoje do Sebrae é uma oportunidade muito importante, não só para mim como empreendedora, mas também porque eu possa repassar para os meus clientes, que muitas vezes é liderança, né, sola em seus negócios. Então aqui a gente está recebendo a oportunidade de ter grandes palestrantes em um evento muito especial. Agradeço ao Sebrae pela oportunidade e espero poder levar conhecimento, né, para todos os empreendedores do estado.